O presidente da Academia do Bacalhau de Paris deslocou-se até a Biul, uma freguesia no Conselho de Pombal, para carimbar mais uma ação solidária da instituição. A Academia do Bacalhau assumiu o custo de obras de adaptação de uma moradia para uma criança com mobilidade reduzida. A Academia do Bacalhau, como é conhecido por todos os compadres e não só, tem feito e realizado muitas ações solidárias para pessoas que precisam ou instituições. E neste caso foi-nos apresentado por o Alexandre Gameiro e o Armindo Gameiro, que são aqui da região, e nos apresentaram o caso Pedrito. O caso Pedrito eh, é um caso que nos tocou, a nós todos, membros eh, da direção da Academia do Bacalhau de Paris, e decidimos então doar eh, a totalidade dos trabalhos que eram necessários para uma remodelação da moradia eh, adaptada à deficiência do, do jovem Pedrito. O Pedrito, como é carinhosamente tratado, tem distrofia muscular de Duchenne. Nasceu em setembro de 2011 e, após vários exames, veio a ser confirmada a notícia de que era portador de uma doença rara degenerativa, altamente incapacitante, sem cura nem tratamento. Foi diagnosticado com uma doença grave, uma doença rara. Ele tem agora, vai fazer 12 anos sexta-feira e ele foi diagnosticado com um ano e pouco, tinha dois anos. Com esta doença, ele andou até aos 7 anos, mais ou menos. E depois deixou de andar, que isto é uma doença das mais incapacitantes que existem. É a distrofia muscular de Duchenne. E então vai sendo gradual, vai sendo dia a dia. É sempre dia a dia a evoluir a doença. E nós temos feito tudo para ajudar. Pronto. Perante este cenário, era importante não fazer de conta. Portanto, nós não podíamos. Uh, fazer de conta, como em Portugal há uma doença, em Portugal e não só. Há uma doença que chama o fazer de conta, fazer de conta que não é que nós, fazer de conta uh, que não vimos, fazer de conta que não ouvimos e o fazer de conta uh, não é bom. Os pais têm feito tudo para poder melhorar as condições e conforto, começando pela contratação de um fisioterapeuta por conta própria. Não poupam esforços. Inclusive já se deslocaram ao estrangeiro à procura de soluções inexistentes em Portugal. E temos feito outros investimentos que fomos ao estrangeiro com ele quando não havia soluções para a doença cá, Nós procurámos uma solução que não havia. Procurámos no estrangeiro, né? E então fomos gastar um, um, uma grande quantia ao estrangeiro que gastámos o que tínhamos, pedimos emprestado e tudo, mas fomos com ele porque tínhamos esperança que ele Pronto, travar a doença, que como ele era inteligente, a parte cognitiva está bem, a parte do cérebro funciona bem, ele era inteligente e eu prostituí nele. Pronto, queria que ele tivesse autonomia, que fosse autónomo, mas infelizmente não. a doença vai sempre evoluindo. A história chegou à Academia do Bacalhau de Paris, através de Alexandre e Armindo Gameiro, e a instituição rapidamente decidiu ajudar. O presidente da Academia deslocou-se até à moradia do Pedrito para verificar o andamento das obras de remodelação que se encontram agora numa fase final. Ver o avançamento das obras que estão bem avançadas, quase concluídas. Temos aqui três ou quatro portas que foram alargadas, que ainda não estão colocadas, mas está prestes a ser concluído e o jovem vai poder usufruir das instalações que foram realizadas. Sem muitas respostas do Estado português, a situação é acompanhada de perto por vários amigos da família que tudo fazem para poder ajudar. O Pedrinho, desde os 3 anos, ele por acaso tem um, uma filha que é da idade do Pedro e frequentaram inclusivamente o jardim de infância uh, na mesma na mesma fase. Na altura, o Pedrinho aparentemente era um menino saudável e ainda o andar, ainda o vinha correr. Uh, acompanhei uh, este processo e. E sinceramente é um bocadinho triste conhecê-lo com todas as suas capacidades e, e de repente vê-lo assim, acho que é, é, é preciso os pais terem muita coragem e realmente eles têm porque têm feito tudo pela pedra. Inclusive já foram ao estrangeiro, uma vez que aqui não tinham uh, soluções. Uh, e tem sido um esforço e acho que merecem ser apoiados precisamente também por isso porque têm feito tudo o que podem e o que não podem, inclusivamente para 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 o menino poder ter no fundo um bocadinho das um bocadinho mais de conforto enfim fazendo jus a um dos seus pilares a solidariedade a Academia do Bacalhau de Paris contribuiu assim para a melhoria das condições da habitação do Pedrito. Nós decidimos fazer esta doação, que é um, tem um custo elevado, e sentimos-nos orgulhosos, membros da Academia, e continuaremos sempre a fazer o que fazemos até aqui ajudar o nosso próximo. Música